Olá pessoal, no vídeo de hoje, né, a gente vai falar das 5 configurações que pode estar destruindo o alcance do seu Se você canal. posta vídeo todos os dias e não vê aquelas visualizações tão sonhadas ou até mesmo na recomendação, provavelmente alguma dessas configurações está desatualizada ou até mesmo você não configurou ela da maneira correta. São tantas informações que a gente termina se perdendo aqui dentro do YouTube. E nesse vídeo aqui, eu vou mostrar um pouquinho, né, ajudar vocês a atualizar essas informações ou até mesmo começar a postar de maneira correta aqui dentro dessa plataforma. Eu sou Leandra Lauros e o canal Dica para o YouTube Iniciante é um canal voltado para ajudar você no seu crescimento do seu canal. Atualização que é muito importante, né, que muita gente não sabe, clicar no feed. Se a gente deve deixar essa publicação ativada ou não. Aqui, nesse vídeo aqui, eu deixei ela ativada. Porque meu canal, ele fala sobre Dica para o YouTube Iniciante, tudo voltado. Entra muito ligado ao meu canal, então deixei ela publicada. Mas Real tem no caso. motivo dessa configuração existir? No caso, se eu fosse falar aqui, TikTok, bem voltado a dinheiro, tal, um nicho, mas não é o que meu público está acostumado a assistir. Então, o que eu vou fazer? Eu desativo essa informação aqui. Então, muitas vezes, vocês que estão crescendo aqui no YouTube no início, começa a postar vários vídeos e termina com um público errado. Se você postar aquele vídeo para o seu público que é acostumado a assistir jogos, né, de game, né, aquela pessoa, ela tá acostumada a assistir sempre aquele mesmo tipo de vídeo. Aí você vai lá e começa a postar sobre futebol. Consequentemente, né, suas visualizações vai cair e você não vai saber o que é que está acontecendo, já que você tem os inscritos, né, e porque eles não estão consumindo. Na verdade, o YouTube está entregando o seu conteúdo para os seus inscritos, só que eles são acostumados a assistir jogos de game, né, não de futebol. E ele vai começar a entregar e sua taxa de retenção ela vai cair. Então ele vai ser considerado um conteúdo ruim. Então o que a gente podemos fazer? Ah, eu vou postar um vídeo falando sobre futebol, desmarca essa opção e o YouTube vai entregar para aquelas pessoas que são daquele nicho, né? Consequentemente, né, as visualizações vai começar um pouquinho mais lenta. E para que serve publicar no feed? Aí é uma escolha sua. Se você vai falar de um determinado assunto que não está muito no seu nicho, você deixa desativado. E se for dentro do seu nicho, você deixa ativado. Nós que somos YouTube pequeno, que estamos começando agora um canal do zero, não sabemos quais são o nosso público do nosso canal. Próxima configuração são as tags ou etiqueta. Tag, ela serve Conteúdo para não deles. determinado público, ajudar o YouTube a entender para que serve o nosso conteúdo. A gente pode sim começar a escrever para que serve aquele, esse vídeo. Exemplo, esse vídeo que eu coloquei opção, né, de short que não aparece, tudo que tem a ver com o nosso conteúdo. Não poderia colocar como fazer bolo. Não tem nada a ver com esse meu nicho aqui, né? Então, não seria legal a gente fazer isso. Também, a gente também serve para selecionar para um determinado público dentro do nosso vídeo. São pessoas que escrevem como ganhar inscritos. Eu posso escrever de uma maneira errada. E se aquela pessoa escreveu dessa maneira aqui, o YouTube ele vai direcionar essa tag. Então você precisa escrever tudo errado, né? Você escreve a tag de acordo com o seu canal, nos seus vídeos. Também coloca algumas tags com umas escritas meio erradas para ajudar. Porque a tag geralmente ela serve para o YouTube direcionar todas aquelas pessoas que escrevem de uma maneira incorreta, sair mostrando o seu vídeo. Se você acertar essas tags, é a grande chance do seu vídeo viralizar. Bem, pessoal, como esse vídeo aqui ele já tem uma boa visualização, eu não preciso alterar isso aqui. Próxima atualização, realmente, muitas vezes a gente esquece, ou até mesmo a gente não sabemos, é a tela final. A gente não sabemos para que serve a tela final. A tela final ela é uma grande chance, né, da gente indicar um conteúdo de grande potencial para as pessoas assistir. E isso sim é ajudar ainda mais no crescimento do nosso canal. Como é que se faz isso? A gente vai ver qual o formato, né? Esse vídeo aqui ele tem três formatos, né? E a gente vai escolher aonde ele vai querer aparecer. Pode botar uma playlist, pode colocar um vídeo, eu não vou mexer aqui porque aqui já tem. E fazendo isso, a gente vai ter grande chance do nosso canal crescer dentro aqui do YouTube. A gente faz essas alterações e pede para salvar.
Vocês estão gostando desse tipo de conteúdo? Se inscreve aqui, deixa o seu like, só recomendar ainda mais o meu canal e a gente venha crescer junto. E isso é uma maneira de vocês nos ajudar a crescer cada vez mais aqui dentro da plataforma do YouTube. A última configuração que muita gente não sabe é o CAD. O CAD ele serve para a gente colocar aquele vídeo nosso em destaque. Exemplo, eu coloquei como criar thumbnail. Em determinado tempo do vídeo, aquela pessoa vai assistir. Exemplo, eu tô falando aqui como resolver um problema do InShot. E eu posso até falar assim, ó gente, tem um vídeo que fala sobre isso com gancho. E naquele gancho eu indico outro vídeo nosso. Agora, cuidado para você não colocar card muito, muito no início do seu vídeo, porque aí você pode prejudicar ele, né? E aqui você escolhe qual vídeo você colocar, né? E aonde ele vai se posicionar, tá vendo? Tem um gatilhinho aqui, ó. Ele mexe, tá? E ele vem andando, né? Pessoal, essas são as dicas para vocês hoje. São as dicas que como pode ajudar vocês a crescer aqui dentro do YouTube, travar o seu canal, caso vocês achem que esteja com o seu canal travado. Até o próximo vídeo. E não esqueça, se inscreve, curte e compartilha para os amigos.